Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Fizemos um projeto, a qual o vereador nos solicitou, para comprarmos equipamento para a escola. Fizemos um projeto em plano APAE, onde a gente foi contemplado com uma verba de 18 mil do repasse de uma emenda impositiva. Tá? Então está aqui o vereador hoje para, junto conosco, né, fazer a entrega solene dos nossos utensílios, né, os nossos equipamentos. A gente fez equipamento para a escola, alguns equipamentos, equipamento para os alunos, muitos jogos que a gente estava precisando. E estamos muito felizes, agradecidas por ter o vereador nos apoiando e fazendo uma parceria com a APAE. Só cumprimentar, dizer para vocês que eu me sinto um parceiro da APAE e sempre podem contar comigo para a gente poder ajudar. Eu fico imensamente satisfeito em ver esse material todo aqui, ainda mais que a Elisete falou que faltam os computadores, os tablets, sim, né? Está faltando. E que vai chegar, acho que hoje ou amanhã. Então isso é uma coisa que deixa assim a gente sabendo que toda essa gurizada vai poder usar isso aí, ser contemplado com jogos e outras coisas e ter um bem viver muito melhor com isso aí tudo, né? Então a gente fica muito satisfeito e deixo aqui registrado que podem sempre contar com a gente. Então com a Elisete, né, diretora aqui da APAE. Elisete, a importância dessa emenda, a gente pode ver nas imagens muitos produtos comprados e ainda tem outros que ainda estão por chegar ainda, né? E a importância dessa emenda ter sido direcionada aqui para a APAE. Olha, essa emenda foi de suma importância para nós, né? Porque com isso a gente pôde adquirir vários equipamentos, onde a gente montou um projeto, equipando a APAE, para atender a nossa demanda, que nós temos uma demanda de 80 alunos, né? Dividido em dois turnos, manhã e tarde. E nós precisamos sempre, né, de apoio. E como o vereador Marcos Viglo nos procurou, pediu para nós fazer um projeto, né? E o nosso projeto foi, graças a Deus, contemplado, né? A gente fez a compra desses equipamentos, onde vai beneficiar muitos os alunos, os educandos, os educadores, né? E todo o corpo docente da escola. Além desses, da imagem, ainda tem computadores ainda, né? Sim, nós adquirimos em Camaquã, né? E vai chegar talvez hoje à tarde. Falta um computador, notebook, impressora e 5 tablets. Estamos aqui com o vereador Marcos Vigolo, que conseguiu direcionar essa emenda positiva aqui para a APAE, né, esse valor de R$18 mil, e que vai beneficiar em muito, né, já beneficiou em muito a entidade. Vereador, a importância disso, que o senhor sempre luta bastante, né, para ter esse direcionamento, e a alegria de ver aqui, ver que uma luta ali foi conquistada e que, graças a Deus, deu tudo certo. Bom dia, Feijão, bom dia, Lagoa TV. Eu acho de suma importância pelo seguinte, como eu falei antes, né, que o vereador é onde o vereador consegue destinar diretamente alguma coisa do orçamento do município. É a chance que ele tem de poder beneficiar alguma entidade, então, que realmente precisa. Eu hoje estou realmente emocionado, muito até emotivo, porque a gente vê essas coisas todas aqui que foram compradas, ainda faltam alguns equipamentos, e vê que essas crianças aqui vão ser beneficiadas com isso. Isso deixa a gente muito feliz e deixa a gente cada vez com mais vontade de ajudar uma entidade como a APAE aqui. Então eu me ponho de diretamente como parceiro da APAE daqui para frente e que a gente possa fazer outras ajudas e outras colaborações muito importantes. O senhor acha que a questão sempre bate em cima, né, que nem falou, de ter o poder de poder direcionar, que é onde pode realmente usar uma parte do orçamento. O que tu acha que implica isso, que trava, às vezes, de alguma forma, porque essa ajuda aqui já poderia ter, de repente, muitas vezes, sentado antes, não conseguir justamente por esses trâmites que bloqueiam, né? É, houve uma certa resinga ali da parte do Poder Executivo em querer liberar as emendas, vamos dizer assim, né? E eu até entendo o posicionamento do prefeito com orçamento restrito, um orçamento limitado, então não querer dar essa fatia, mas ele viu que foi para um uso geral da comunidade. A própria pracinha é um exemplo ali, né? Que foi inaugurada agora esses dias, a APAE que está sendo ajudada. Então são emendas que às vezes o executivo não tem essa visão mais direcionada e os vereadores têm. Então isso é importante, é 1,2%, não é quase nada do orçamento.
e ajuda muita gente. Então eu acho que daqui para frente o prefeito também vai ser parceiro das emendas impositivas e a gente vai poder fazer um trabalho muito bacana, Feijão. Tá ok, então parabéns e parabéns, não só mas também estava de aniversário ontem, o pessoal que bateu palma. E parabéns por esse grande parceria que foi feita aí, que a PAI agora vai poder desfrutar. Muito obrigado, um bom dia para todos. Obrigado.